É uma manifestação de fé impressionante, porque um número tão colossal de pessoas vindas de todas as partes do Pará, das regiões ribeirinhas, mas de toda a região amazônica, que ali chegam para manifestar a sua fé e fazer orações para que as coisas no Pará e no Brasil melhorem, para que possamos realizar as aspirações de justiça. E, se me permite, senadora Marinor, eu hoje aqui, não em aparte ao senador Mário Couto, mas eu vou aqui como que fazer um pedido à Nossa Senhora do Círio de Nazaré, que possam as coisas caminhar tão bem no governo da nossa querida presidenta Dilma Rousseff, para com todas as suas ministras e ministros, que possa até o senador Mário Couto, em breve aqui, falar até, quem sabe, com a mesma energia, determinação e tal, que às vezes o faz tão fortemente bater a mesa aqui, com sua indignação, mas que ele possa estar falando das boas coisas que venham a acontecer, inclusive com procedimentos tais, por parte de todos nós, e eu, como membro do Partido dos Trabalhadores, aqui falo, porque há ocasiões em que ele generaliza como se houvesse um procedimento de todos nós, simplesmente por sermos do PT, como se já estivéssemos assim com uma certa determinação de ou um costume de participar de ações não adequadas, mas conforme a nossa presidenta Dilma Rousseff falou recentemente, que ela não aceita de maneira alguma procedimentos incorretos, que ela sempre será muito firme e determinada a evitar que estas coisas ocorram. Então, eu faço aqui agora, não é uma oração ao senador Mário Couto, é a Nossa Senhora do Círio de Nazaré, que possa contribuir para que, em verdade, todo e qualquer brasileiro e brasileira venha a agir de acordo com os valores cristãos, com os valores da honestidade, com a busca da ética, da verdade, da realização da justiça, da liberdade, da fraternidade, da liberdade e da democracia.